Olha aí, turma amiga, olha o que eu encontrei aqui. A cada dia uma surpresa, né? Este velho é danado. É o velho da natureza, né? É o velho da natureza, né, turma amiga? Hoje eu fiz uma live, deu boa. Comecei às 15 horas e deu muito boa. Olha aí quem tá do meu lado aqui, ó. Bem pertinho. Deve estar 1,5 m de mim aqui. Ela é mansinha, tá? Comendo seu pastinho, tá na hora, né? O sol tá se pondo e ela vem pra cá fazer a nossa comidinha dela aí, ó. Olha que beleza aí, ó. Olha aí só. Olha aí, turma amiga.